A saracura é uma ave de porte médio, encontrada no sudeste do Brasil e nas partes vizinhas do Paraguai e Argentina. Habita margens dos rios, igarapés e de lagos, nos manguezais e pântanos, nas plantações de cana e nas matas úmidas e altas. Embora seja discreta, corre com agilidade entre troncos caídos e raízes, desviando-se de predadores. O que realmente faz a saracura uma ave fascinante é sua conexão com a natureza, no amanhecer e no entardecer, quando ela solta seu som alto e agudo, anunciando sua presença na Mãe Natureza. Se alimenta de sementes, frutas, larvas de insetos e pequenos peixes. A saracura não está ameaçada de extinção, mas a destruição de seu habitat representa um risco para sua sobrevivência. A preservação dessa espécie depende muito da proteção de brejos, manguezais e florestas alagadas. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. A gente se vê nos próximos vídeos. Um forte abraço!